volta e chegou a hora da estreia do quadro Fashion Repórter, onde, como dissemos lá no começo do programa, vamos falar sobre história, tendências, conversar com profissionais da área, mostrar eventos, novas coleções, enfim, tudo para vocês ficarem por dentro de todas as novidades do mundo da moda. E vamos começar mostrando a cor do ano 2020. A Neomite, lançada há pouco tempo pela Pantone, que, como algumas de vocês já sabem, dita para a indústria e para nós o que estará em alta nas próximas temporadas em relação à cartela de cores. Neomite é uma cor de fácil aceitação pelo mercado consumidor brasileiro. Isso porque é um tom que combina perfeitamente com o nosso clima. É iluminado, moderno, agênero, elegante e ainda traz um frescor aos looks. Vamos conferir então algumas ideias para usarmos a tendência e arrasarmos por aí. Gostaram? Eu amei essas inspirações e já peguei algumas para mim. Então agora vocês já sabem qual a cor que vai dominar a moda nas próximas temporadas. Semana que vem tem mais Fashion Repórter, mas o programa continua com muita coisa boa. Não sai daí não!